need a pause. Like, we need a fifth player. We cannot play Impact with four. Musomane, please get us a fifth player. Okay, guys, don't worry. The solution is here. So your new teammate is... Paulie. Era mesmo o que nós precisávamos. Por fim, estás aqui. Acho que não demonstrou. Maybe in English, guys? Que? Não sei. Nós nunca falamos em inglês, nem equipa. Vamos equipa. Zo, leg je het kef.